adorei esse convite para a comemoração do fim do ano. Jacquin, esse ano foi um ano muito diferente e a melhor forma para se despedir é celebrando a amizade. Derruba a bronca, com uma boa música. Alexa, toca a música do ano novo. Ok. Vamos lá! Jacquin, enquanto você dança, eu vou fazer aquela farofa de romã e olhar como é que tá o peru. Alexa, põe o timer de 1 hora. 1 hora começando agora. Ô, Fugaço, muita gente fala que o romã dá muita sorte no final do ano. Alexa, que são os alimentos que dá sorte no fim do ano? Existem algumas simpatias famosas como comer romã, lentilha ou uva. Ó. Opa, lindo. E o brinde, hã? Alexa, você prefere champanhe ou caipirinha? Champanhe para comemorações pontuais e caipirinha para qualquer ocasião. Feliz 2021! Feliz Ano Novo!